bang. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Hakuna Matata? O que isso significa? Hakuna Matata? Eu acho que eu ouvi isso na savana. Então vamos para a savana e perguntar pra alguém. Está bem. Hakuna Matata! Elefante, você sabe o que Hakuna Matata significa? É claro! Significa... Hakuna Matata, sem problemas. Hakuna Matata, sem preocupações. Significa você consegue quando precisa de coragem. Hakuna Matata! É! Você precisa de coragem, Hakuna Matata! É como um feitiço mágico! Um feitiço de coragem! Ah. É um leão! Vamos fugir! Espera, mas é exatamente quando precisamos de coragem! Pinkfong, podemos enfrentar o leão! Sim! Ao invés de fugir, vamos dizer o nosso feitiço mágico! Hakuna Matata! Elefante! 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 Búfalo, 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 búfalo. Zebra, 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 zebra. Girafa, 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 girafa. Sãos e salvos, sãos e salvos, sãos e salvos, sãos e salvos. Ufa! Savana, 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 savana. Dança e aventura. Ei, pessoal, confira nossos jogos divertidos com Pinkfong Plus. Experimente agora gratuitamente!